Bruh. Cara, ele distraiu, sabe com o quê? Com um background? Eu botei o mouse muito pra direita, ele sumiu. Meu Deus do céu. Eu tinha me distraído com o background, velho. Porque o background tava diferente da cópia que eu tava. Cópia não. Não sei. Alguma coisa tava diferente do background, tá ligado? Eu acho que era o som da música. É isso. Nossa, enquadramento, hein, Zylenox? É isso. Ah, não sei, tá com as atentes misturadas aqui, mas é isso aí, tá ligado?